deixar. Tá na outra linha. Vambora. Thank you.
10 tá mandando aí? Tá. Beleza. Pode ir. Deixar o povo daqui não, não dou não. Não, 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 não. Tá vendo? Tá. A dona lá tratou, quer que eu vou lá. Chega depois, quer que eu volte 1h30 pra levar aí. Ah, aí vem me dar mixaria, preço de ônibus, 10 reais, pra quê? Um ano, quase 4 pessoas. Vambora, não. Pode botar em cima, bota aí, vambora. Isso tem caixa, vai guardar isso, pega. Tem uma bolsinha. Não vai usar mais não, né? Agora não. Só na viagem lá embaixo. Toda, né? Vez. É. Toma. Toda vez, meu Deus. Não adianta. A gente tem o prazer de jogar em cima da linha. Economizar. Bora!
Sei, vocês pararam, né? Bora. Não, para não. Dois paróis. Paramos pra filmar aí, cara. Não, pode ir, pode ir. Ué. Você vai ficar parado consumindo, não dá, né? Ah, não, posso não. O Davi já tá coletando os dados já. Vambora? Vamos, vamos. Pode ir? Sobe aí, sobe aí. Sobe então. Ah, o Edson tá tirando a foto ali. Tá vindo, tá vindo. Ele tá tirando a foto, Edson. É bom. Vamos que vamos. Thank you.
É um galho aí, vai passar. Ah, é um galho.